Brasil não pratica economia de mercado. O Brasil pratica economia administrada. E durante um determinado período, o que ocorre? No Brasil é muito comum esse hábito, na impossibilidade de consertar o que está errado, que atrapalha o que está certo. Algumas empresas estatais desse país estavam funcionando muito bem. O setor de energia elétrica deu uma resposta positiva. Sob certo aspecto, o setor siderúrgico deu uma resposta positiva às necessidades do país e o setor de telecomunicações firme. Mas, com o correr do tempo, nós inventamos duas vertentes que acabaram perturbando duramente a vida das empresas estatais. A primeira vertente foi centralizar a administração das empresas estatais através dessa coisa esdrúxula que se chama CERF. Em segundo lugar, através do CIP, um rígido controle de preço. Preço dos produtos do setor siderúrgico e preço na tarifa de energia elétrica. Ora, quando eu comprimo o preço de uma tarifa de energia elétrica, colocando fora dos níveis de mercado, idem com relação aos produtos siderúrgicos, eu estou fazendo o quê? Drenando, transferindo recursos do Estado